Parabéns pra você. Mo, hoje tá completando um ano de uma data muito especial pra mim. Um ano. Um ano que você liberou precioso pra mim. Esse dia, ano passado, eu estava sendo o cara mais feliz do mundo. Eu liberei pra você? Acho que foi, pô. Quando foi isso? Há um ano atrás, nesse mesmo dia. Tá completando um ano de. Vem cá. Que foi? Achando que você ia falar. Você não lembra da nossa data de namoro, nada, data de casamento, não lembra Ah, nada, minha só lembra filha. disso, dessa data. Tem prioridade na vida, né, Isso é pai? prioridade, Claro que rapaz. é, Tô o achando que era outra precioso, ó. O coisa. Eu preciosinho. nem me lembrava que eu tinha feito isso com Ah, meu, você. mas eu lembro, guardo com recordação esse momento tão especial. Quer comemorar desse jeito? Não, não quero comemorar, não. Pra ano que vem eu, né? Completar mais um ano. Claro, papai. Não, não vou fazer isso, Ué, não. seu amor. Não vou, não, porque você, entendeu? Só lembra dessas coisas. O quê, Entendeu? O que rapaz? realmente importa pra mim, você não lembra. O Entendeu? quê? Meu aniversário, seu aniversário, Negócio de nossa seu data. aniversário, rapaz? Só lembra disso daqui. Poxa, aí é a melhor coisa do mundo, minha Então filha. pronto, vai ficar sem lembrar. Bora, Que vai pra lá. isso, bolinha? Vá pra lá.